Débora Seco abre decote vestida de colinha e fotos posando sem roupa, pode dar zoom. A musa tá demais. Débora Seco, influenciadora digital, atriz global e apresentadora. Fez um ensaio pra lá de chamativo na tarde terça-feira, 28. A musa se vestiu de coelhinha da Playboy e mostrou as edições que já estampou a capa da revista masculina. Com a colinha da Playboy, eu me despeço desse carnaval, já ansiosa por 2024, Carnaval da Dead. Escreveu a celebridade na legenda da publicação. Já nos cliques, Débora Seco apostou em uma roupa mais sensual e adulta de coelhinha. Ai, eu te amo muito, ficou perfeito, disparou nada mais, nada menos que Luísa Sonza. Débora Seco sexy em 1999, 2002 incrivelmente sexy em 2023, afirmou outra, emojis de foguinho ao lado. Durante entrevista cedida ao portal UOL, Débora Seco abriu seu coração e comentou mais sobre relações com mulheres. Segundo a atriz, ela sempre foi aberta para tudo. Se eu falar que não quebrei nenhuma barreira dentro de mim, é mentira. Você escuta a vida inteira que tem que se casar com um homem. É conduzida para isso. Mas foi fácil de quebrar, porque não tem certo ou errado em gostar. Em se apaixonar. Se me fez bem e não fez mal a ninguém, faz sentido para mim, disse Débora Seco. Mas a sociedade cria em você uma mini barreira. Pensei, meu Deus, e agora? Mas demorou 3 segundos. Sou livre, bem resolvida e nunca tive preconceito. Quando aconteceu comigo, tive os primeiros segundos entendendo. Indo contra o que foi ensinado, continuou. Pensei, nossa, que ridículo, vou rir disso e seguir adiante. Prefiro evitar falar em datas para não expor. A primeira pessoa com quem fiquei talvez não fosse conhecida, mas pode ser que pessoas próximas saibam, finalizou. Leia mais sobre Débora Seco.